Objetivo Charlie 1 obtido. Morre, camper do caralho. Tem que pegar algum médico, algum assalto também aqui. Morri. Passou ali na frente, ó. Puta que pariu. Ai, minha arma no single. Cara em cima aqui, ó. É, cima que tá da. Doutor. Soldado, ele deu. Vão atacar Alfa 1. Ocupamos um objetivo. É uma mesmo! Agora peguei um. Tá tudo espetado aqui. Né? Tem cara em cima. Nossa senhora. Ó, olha a distância que o cara matou de IRM, mano. Meu caminho. Ocupamos um objetivo.
Tem um cara aqui em cima, tem que dar um jeito de subir ali. Até esse cara. Tá nascendo todo mundo nele. Aí. Morre, filha da puta. Tem um cara aí dentro desse túnel. Na picadura aí, médica. Boa. Forças americanas capturaram o objetivo Charlie 2. Granada AV disparada. Munição de explosão aérea lançada. Cara, cadê? Tomamos o controle de um objetivo. A gente já gastou metade do nosso recurso. Porra, outro antiaéreo? É um a menos! Ele recuou. Ih, tem uma galera aqui. Mataram. Dá pra te levantar? Ah, foi tu que matou. O inimigo ocupou o Charlie 2. Levanta. Aí. Ai, papai. Nossa, tem uma galera aí, tripa. Essa arma aqui não adianta, né, mano? Nossa, essa arma aqui não adianta. Meu Deus do céu. Eu dou tiro na cabeça, bicho, não morre. Veículo. Morre. Lá em cima, mano. Ai, ai, ai. Aí ele tá em cima? É, do segundo andar. Recarregando. Peguei aqui. Ah, é cheio aqui, mano. Peguei um aqui. Mas tem mais aqui vindo aqui por baixo, ó. Ó, barulho aqui. Tem um cara aqui em cima. Eu tenho um bico aqui, mano. Vou morrer. Inimigo!
De volta aí! Ainda sobrou, mataram. Tem mais lá na frente, tem mais lá na frente, tem mais lá na frente. Ah, os caras aí na tua frente. O bicho tá pegando. Cadê tu? Inimigo amarro. Nossa, também. O cara não escolhe. Mano, esse maluco, esse. Parar é agora. A partida aqui já foi pro saco já, mano. Cadê o cara que tá aqui? Falta 12 kills. Não vou terminar esses 12 kills. Nossa senhora! Vocês são mais 12 kills pra não fechar mil. Ai, matei todo mundo.